Existem três classes de pessoas: as de cima, as de baixo e as que caem. O poço? É, o poço. E o senhor sabe em que consiste o poço? Óbvio. Comer. O que vamos comer? As sobras das pessoas de cima. Isso é nojento. Tem muito mais gente lá embaixo? Em breve haverá menos. Era o quê? Uma pessoa? Mas é claro que era uma pessoa. E ninguém vai fazer nada! Se todo mundo comesse só o que precisa, a comida chegaria ao nível mais baixo. Me ajuda a descer. Descer é um suicídio. A fome desata a loucura. Tem um bom coração. Acho que você não vai sobreviver muito tempo.